E aí galera, Lei aqui mais uma vez e outro unboxing de Saint Seiya. Dessa vez é o Camus de Aquário. É um Appendix novamente, né? Essa peça é usada e aqui está o valor que eu paguei nela. Então, sem mais delongas, vamos abrir. Cuidado para não estragar a caixa. Então foi aberto por cima. Então a caixa tá aqui. Nos outros acho que eu esqueci de citar, mas esses apêndices foram feitos para corrigir os erros. Os erros não, né? Que as faces desses dourados aqui do Saint Cloth Myth, né? Não o EX, o antes do EX, não era tão detalhado assim. Aí eles lançaram esse daqui também como uma forma de colocando uma face mais detalhada, mais próxima ao do desenho do anime, né? Então tá aqui, o que vem dentro. É uma peça usada, mas parece que está bem conservada até. Então, vou tirar ele aqui da caixa. Amostra aqui. Tem bastante coisa. Tô pretendo terminar ele rapidinho, galera. Não vou demorar muito não. Então vamos lá. Um blister. Temos aqui partes do cabelo, creio eu que seja da ombreira, né? Para segurar a ombreira. E o segundo blister temos duas faces. E ele é fixo na pose da execução Aurora. Beleza? Então, que eu vou tirar do blister, montar e já volto. Beleza, galera? Voltei aqui com o Camus montado. E tá bonitão, viu? Tá da hora. Aí o que eu usei foi só uma parte do blister, né? Essas outras peças aqui eu creio que seja para montar no corpo, né? Do cavaleiro em si. Sobrou um par de punhos aqui também. De mãozinha fechada. E tem também a outra face dele, ele com a face neutra, certo? Então vamos dar um loop nele aqui. Esse foi o unboxing review aqui do Camus de Aquário, quer dizer, o re-unboxing, né, que é uma peça usada. Mas isso aí. Então, valeu, fiquem bem, falou!